Conta-se muitas lendas estranhas sobre estas florestas da Índia. Mas nenhuma tão estranha quanto a história de um menino chamado Mowgli. Tudo começou quando o silêncio da floresta foi quebrado por um ruído desconhecido. Era um ruído que nunca tinha sido ouvido antes neste lugar da floresta. Era um filhote de homem. Se eu soubesse o quanto iria ficar envolvido naquilo, teria seguido o meu primeiro impulso e me afastaria dali. Aquele filhote de homem teria que ser alimentado e logo. Eram muitos dias de viagem até a aldeia de homens mais próxima. E sem os cuidados de uma mãe, ele correria perigo. Então me ocorreu uma ideia. Uma família de lobos que eu conhecia tinha sido afortunada com uma ninhada de filhotes. Eu sabia que não haveria problema quanto à mãe, graças ao instinto maternal, mas eu não estava tão certo sobre Rama, o pai. Dez vezes as chuvas vieram e se foram, e eu sempre por ali para ver como ia passando Mowgli. Ele era o favorito entre todos os filhotes de lobo da Alcateia. Jamais algum filhote de homem foi tão feliz. No entanto, eu sabia que algum dia ele teria que voltar para sua gente. E então, uma noite, os lobos mais velhos da Alcateia reuniram-se na Pedra do Conselho, porque Shere Khan, o tigre, havia voltado para aquela região da floresta. Aquela reunião era para mudar inteiramente o futuro do filhote de homem. Shere Khan vai matar o menino e todos que tentarem protegê-lo. E então, estamos todos de acordo com o que deve ser feito? E agora ele é o penoso dever dizer ao pai do menino: Rama, vem até aqui, por favor. Sim, Aquila. O conselho tomou uma decisão. O filhote de homem não deve ficar mais na Alcateia. Deve partir imediatamente. Partir? Sinto muito, Rama. Não há outro jeito. Mas o filhote de homem é como meu próprio filho. Devia ter, como os outros, a proteção da Alcateia. Mas, Rama, toda a força da Alcateia não é o bastante para o tigre. Mas o menino não vai sobreviver sozinho na floresta? Aquila, talvez eu possa ajudar. Você, Bagheera? Como? Conheço uma aldeia de homens onde ele estará seguro. Mowgli e eu temos passeado muito pela floresta. E eu creio que ele irá comigo. Então leve-o. Não há tempo a perder. Boa sorte. Bagheera, já estou ficando com sono. Vamos voltar para casa? Mowgli, desta vez nós não vamos voltar. Vou levá-lo para uma aldeia de homens. Mas por quê? Porque Shere Khan voltou para esta região da floresta. E ele jurou que ia matá-lo. Me matar? Mas por que ele quer fazer isso? Ele odeia os homens. E Shere Khan não vai permitir que você cresça e se torne um homem. Mais um caçador de arma na mão. Ora, nós vamos explicar a ele que eu jamais faria uma coisa dessas. Tolice. Ninguém explica coisa alguma, Shere Khan. Bem, pode ser. Mas eu não tenho medo. E além disso... Agora chega. Vamos passar a noite aqui. Amanhã será um novo dia.
Menino. Menino! Vem cá, vamos para cima da árvore. Estará mais seguro lá. Eu não quero voltar para a aldeia de homens. Vamos indo, vai subindo. Para aquele galho lá em cima? Isso mesmo. Você não sabe subir melhor do que isso? Ora, isso aqui é muito alto. E além disso, eu não tenho garras. Agora, trate de dormir. Temos uma longa caminhada pela frente amanhã. Ah, eu quero ficar na floresta. Hã? Você não ia durar um dia. Eu não tenho medo. Eu já sei cuidar de mim. Sim, senhor. Veja o que eu encontrei. É um filhote de homem. Um delicioso menino. Vai embora e me deixe sozinho. Era isso que eu devia fazer, mas não faço. Trate de dormir, menino. Isso mesmo, menino. Vai, vai dormir, vai dormir. Vai, menino, vai dormir. Durma, durma. Bagueira? Olha essa. Ouça, não adianta discutir mais. E não fale mais até de manhã. Ele já não estará aqui de manhã. Hã? Oh, ele estará sim. Tá! Pare com isso, cara! Minha sinusite. Você acaba de cometer um seríssimo erro, meu caro. Um erro bastante grave. Não, cara. Eu estava... Sério? Olhe nos meus olhos quando eu falo com você. Não, cara. Os dois olhos, por favor. Você acaba de decretar a sua sentença. Olhe, Bagheera! Olhe, Bagheera! Acorde, Bagheera! O que foi? Espere só até que eu agarre meus rolos. Bagheera, ela deu nó no rabo. Deu nó no rabo. Isso vai atrapalhar o meu deslizamento. Então você já sabe cuidar de si, não é? Hã? Então você quer ficar na floresta, né? Quero. Eu quero ficar na floresta. Ora, e agora pela última vez, trate de dormir. Ah, menino, menino. Campania no compasso! Esse nosso batalhão é uma instituição. É um batalhão que tem tradição. É uma instituição. É uma instituição. Um, dois, três, quatro, faça um. Dois, três, quatro, viajando sem parar. Na floresta caminhar. Vamos só cumprir o dever pra ser. Faça tudo o que eu fizer, mas não fale em forma. É contra o regulamento. É a volta! Ao ver! Outro lado! É a volta! Um, dois, três, quatro, passa um, dois, três.
marchar, marchar, marchar. Meus pés não aguentam mais. Vou pedir transferência para outro batalhão. Silêncio na tropa! Posição de sentido! Ui! Ah, em direito, Godofreda. Apresentar armas! Estica o nariz pra cima. É assim? Assim mesmo. Focinho sujo. Soldado, lembre-se de que em batalha a tromba pode salvar sua vida. Trate de cuidar dela muito bem. Sim, senhor. Muito bem, adiante. Vamos dar melhor polimento a essas baionetas. Sim, senhor. Devoção ao dever. Foi assim que alcancei meu posto na 5ª Brigada Paquidérmica do Marajá. Isso foi em 88, ou não foi? Lá vem ele, com a Cruz da Vitória outra vez. E foi então que eu recebi a Cruz da Vitória por bravura acima e além do cumprimento do dever. Bons tempos aqueles. Disciplina, disciplina de verdade. Formação de caráter e todas aquelas outras coisas, ah? Onde eu estava? Oh, sim, a revista. Bem, muito bem. Desfaça esse sorriso, soldado. Isto é um exército. Entendido. Tenente Escabelo está contra o regulamento. Está na onda dos cabeludos, não é? Pronto, assim está melhor. E quanto a você? Ah, aí está você. Trate de juntar os calcanhares, ouviu, meu filho? Oi, não, papai. Coronel. Isso, assim está melhor. Ah, um novo recruto, hein? Oh, mas o que houve com a sua tromba? Ei, pare com isso. Oh, um filhote de homem? Oh, isso é traição, sabotagem. Não quero filhote de homem na minha floresta. A floresta não é sua. Esperem aí, esperem aí. Eu posso explicar, Hattie. Coronel Hattie, por favor, sim. Ah, sim, sim. Coronel Hattie, o filhote de homem está comigo. Estou levando-o de volta à aldeia de homens. Pra ficar? O senhor tem a palavra de Bagheera. Ótimo. E lembre-se, um elefante nunca esquece. Não sei o que está havendo com o exército. Essa juventude de hoje, o que pensa da vida? Vamos prosseguir. Direita, volver! Ordinário! Ars! Querido, você não esqueceu alguma coisa? Alice, minha querida Godofreda, um elefante nunca esquece. Bem, você só esqueceu o nosso filho. Ah, sim, o filho? Ah, é o filho! Ah, sim, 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 tem razão, é! Meia volta, volver! Fazer o quê? Ser? Você coronel assim como meu pai? Eu já lhe disse! Ah! Eu já lhe disse uma porção de vezes! Esqueceu o Ele disse que elefante nunca esquece. Não acho graça. Vamos indo logo antes que aconteça mais alguma coisa. Bagheera, pra onde vamos? Você vai indo pra uma aldeia de homens agora mesmo. Eu não vou. Ah, vai. Vai sim. Vou ficar bem aqui. Você vai, nem que eu tenha que te levar arrastado até lá. Me leve de uma vez! Oh, bem feito. Pra mim, chega, menino. Daqui em diante, eu te abandono. Sozinho. Não se preocupe comigo. Que menino maluco.
digo dubi-du-du, eu digo dubi-du-du, eu digo dubi-du-bi-du-bi-du-bi-du-bi-du-du. Eu digo... Ora, ora, que é isso? Que coisinha mais engraçada. Ora! Tão fora. E essa agora? Eu já vi de tudo nessa floresta. O que será que eu encontrei? Mas que coisinha mais engraçadinha. Deixa em paz. Ora, e como esse pimpolho fala sério? Eu já sou grande. Nem senti. Ei, menino, precisa de ajuda. E o velho Balu vai te ensinar a lutar como um urso. Vem cá, vou te mostrar. Vamos lá, menino, solte o corpo. Fique bem relaxado e comece a balançar. Balance um pouco, vamos. Assim. Agora tem um grande urro de urso. Me assuste. Pobrezinho. Eu estou falando do urro de um urso bem grande. Está em apuros? Eu não devia ter o deixado sozinho. É Balu, esse incorrigível malandrão da floresta. Vai balançando e procure uma brecha. Continue balançando. Você já está conseguindo. Vamos dizer assim. Puxa, ele tem passe. É um belo professor, seu pata de ferro. Ah, obrigado, Baguera. Diga-me uma coisa. Depois de deixar seus alunos sem sentido, como é que eles vão se lembrar da lição, hein? Eu não pretendia bater tão forte assim. Não me machuquei, estou muito bem. Sou muito mais forte do que certas pessoas pensam. Pode deixar comigo. Vamos tentar mais uma vez. Mas fique circulando, senão eu vou te derrubar outra vez, hein? Tem que ficar se mexendo, hein? Ai, acertou em cheio. Não, nada de cócegas. Não. Esse golpe aqui na floresta não vale. Não. Está me fazendo cócegas. Eu não posso aguentar essas cócegas. Socorro, Baguera! É o que ele precisa, mais confiança. Perdeu, Malu? Eu perdi, eu já lhe disse. Eu perdi. Sabe de uma coisa? Você é legal, garoto. Como é seu nome? Mowgli. E ele vai indo para a aldeia de homens agora mesmo. Aldeia de homens? Vamos estragá-lo. Vamos fazer dele um homem. Ah, Balu, eu quero ficar aqui com você. É, claro que você quer. É? E como é que você acha que ele vai sobreviver? Como você acha que ele vai... Que história é essa? Como você acha que ele... Está comigo, não está? Vou ensinar a ele tudo que eu sei. Bem, isso... Isso não vai demorar muito. Ouça, o negócio é o seguinte, seu pimpolho. Você só tem que fazer como eu. Eu uso o necessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. Por isso é que essa vida eu vivo em paz. Assim é que eu vivo, e melhor não há. Eu só quero ter o que a vida me dá. Milhões de abelhas vão fazer o mel pra eu comer. E se por acaso eu olhar pro chão tem formigas, em profusão, e então prove uma. Você come formigas? Tranquilamente. E você vai adorar conhecer aquela ajudão. Mogre, cuidado! E o necessário pra viver você terá. Mas quando? Você terá. Eu uso o necessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. Por isso é que essa vida eu vivo em paz. Veja um pica-pau, pau, que só pensa em picar. Ele vai se dar mal, pra se alimentar. Não pique a peida no pé, pois peida picada no pé nunca presta, pois é. Não vai dar pé, você vai mal. Não pique essa peida como um pica-pau. Você entendeu esse angu? Claro que sim, Balu. Puxa vida, isso até parece conversa de louco. Vamos, Baguera, entra no compasso. O necessário pra viver você terá. Está pra mim. Você terá. Já que você está em cima, quer coçar meu ombro esquerdo, hein, Mogli?
Não, não, agora o direito aí. Assim, isso mesmo, assim. Ah, isso é uma beleza. Isso é muito bom. E agora eu preciso arranjar uma árvore, porque isso merece uma grande esfregatela. Você gozado, Balu? Isso é uma delícia. Puxa vida, isso aqui é vida boa. Por isso viva folgado. Descanse, fique deitado no meu quintal. Porque eu vou lhe contar, Pimpolho. Se você trabalhar com essa abelha, você vai se dar mal. E não perca tempo pra procurar por aquelas coisas que não vai achar. Quando aprender a viver assim, vivendo assim, vai ser melhor, porque você verá que o necessário, então você terá. Eu desisto. Espero que ele continue com sorte. Margaret, cante agora comigo. Eu uso necessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. Simbora, eu digo necessário, somente o necessário. Por isso é que essa vida eu vivo em paz. É, por isso é que essa vida eu vivo em paz. Deixa comigo. Beleza, esse é o balanço da floresta. Eu gosto de ser urso. Meu filhote, você vai ser um urso formidável. Você até já canta como urso? Bidu. Ei, Mago, quer fazer o favor de tirar essa mosca chata do nariz do papai urso? Ai! Ai, ai! Poxa, que você espanta uma mosca pra valer, hein? Ora, seu animalzinho sem vergonha, de olho pequeno e nariz chato! Ei, me larga de uma vez! Tira sua mão pulgueta de cima do meu filhote! Venha pegar o campeão! Ele não é campeão, é bobalhão! É um palhação! Vocês é que estão pedindo, não! Ele entrou numa fria! Me devolva o meu filhote! Aqui está ele, vem buscar! Veja só que urso otário! Aqui está seu necessário! Isso outra vez. O que foi que você atirou nele? Eu só tirei o necessário. Ouça, macaco, se você não soltar logo, eu dou um nó no seu rabo. Tá bem, você ganhou, lá vai ele. Ai, ai, Balu, me fez. Balu, né? Depressa, depressa, depressa. Já era tempo. Demorou um pouco mais do que eu pensava, mas aconteceu. Ah, você me ouviu? Mowgli! Mowgli! E então, o que houve? Onde está o Mowgli? Eles me atacaram. Eram milhares. Eu mandei uma de esquerda, depois mandei uma de direita e depois então... Pela última vez, o que houve com o Mowgli? Já lhe disse, aqueles macacos pulguentos levaram embora. As ruínas antigas? Oh, eu nem quero pensar no que haverá quando ele encontrar o rei deles. Quero ser um homem no homem, não quero ser. Nós o pegamos, rei Lui. Aqui está ele. Então você é o filhote de homem, bárbaro. Não sou tão bárbaro quanto você. Me ponha no chão. Ora, pare com isso. Calma, menina. Eu disse calma. Vamos lá. Vamos balançar, primo. Por que você me quer? Aguenta a mão, depois eu conto. Não é um banana.
Você vai ficar na floresta. Ficar na floresta? Claro que vou. Legal. O papaluito. Sou eu. Arranjo isso pra você. Tomei 2 bananas. Vamos fazer um acordo. Sim, senhor. Faço qualquer coisa pra ficar na floresta. Muito bem. Eu vou dar uma dica pra você. Eu sou o rei do balanço, o rei do Eu vou deixar cair, eu vou ser como você. Eu quero ser um estouro, em brasa eu vou mandar. Quero ser como vocês são, eu sei onde me dão. Eu quero me espalhar. Quero saber dançar, variar. Você vai ver o que eu vou fazer. Você é o rei, do de me ensinar como é que o fogo que o homem faz. E diga pra mim um segredo, vamos, não me engana não. E não esconda como é a onda do fogo vermelhão. Fogo? Ah, então é isso que esse patife quer. Eu vou sentar o braço nele. Vou bater tanto que... Puxa vida, que surra. Você quer parar com essa conversa fiada e escutar? Temos que usar a cabeça, não as patas. Pode deixar comigo, eu vou usar tudo que eu tenho. Você quer me ouvir? Ah, quero sim. Ouça, enquanto você faz um distúrbio, eu salvo o Mowgli. Entendeu? Eu já vou indo e é pra valer. Ainda não, Balu. Dribblada da Danron, canna me bene, sabadu ga day, bamba buga day, so bon, sabapa babe, abadu dee, willa ripa naza, ebadabadoi, willa la bazini, willa but, sibla la dure, la ha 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 ha. Eu quero me espalhar. Quero saber dançar, variar. Tudo, você vai ver o que eu vou fazer. Você é o rei do iê, iê, iê. Deixa cair, velho. Você é o rei do iê, iê, iê. Mais uma vez. Você é o rei do iê, iê, iê. É Balu, o urso! É ele mesmo! Como é que esse quadrado entrou aqui? Animada.
além disso, Balu, Mowgli parece ter aquela habilidade humana de se meter em encrencas. E acho que a sua influência não tem sido muito boa. Shhh, fala baixo, vai acabar acordando o Pimpolho. Ele teve um dia cheio. Foi um grande sururu. E não é nada fácil aprender a ser como eu. Ora, uma façanha vergonhosa. Se envolver com aqueles macacos malucos e indesejáveis. Espero que ele tenha aprendido alguma coisa com essa história. O meu garotão. Tolice. Balu? Chega até aqui. Eu preciso falar com você. Falar? Você ainda quer falar mais? Tá bem, o que é a baguera? Balu, esse menino precisa voltar para a aldeia de homens. A floresta não é lugar para ele. Eu me criei na floresta. Olhe só para mim. É, olhe só para você. Veja esse olho. Está bonito, não está? Não, a sua figura é francamente vergonhosa. Ora, e você não está parecendo que vai ganhar nenhum concurso de beleza. Ora. Ouça, Balu. Você não pode adotar Mowgli como seu filho. Por que não? Ora, essa. Como é que eu vou poder explicar isso a ele? Balu, nesse mundo, cada qual com seu igual. Você não se casaria com uma pantera, não é? Eu não sei. Eu me lembro, nenhuma pantera me pediu a mão, hein? Oh, Balu, você não pode ficar brincando com coisas sérias. Ora, não se preocupe, Bagheera, não se preocupe. Eu tomo conta dele. É, como fez quando os macacos o raptaram, não é? A gente não pode falhar uma vez? Não na floresta. E tem outra coisa. Mais cedo ou mais tarde, Mowgli vai encontrar Shere Khan. O tigre? E é que ele tem contra o garoto? Ele odeia os homens por vingança, você sabe disso. Porque ele tem medo da arma e do fogo dos homens. Mas o pequeno Mowgli não tem essas coisas. Shere Khan não vai esperar até que ele tenha. Vai pegar Mowgli enquanto ele é pequeno e sem defesa. Basta uma patada... Bem, o que é que vamos fazer? O que eu acho melhor para o menino. Pode deixar comigo. Diga o que é que eu farei. Isso. Então leve Mowgli até a aldeia de homens. Você está ficando maluco? Eu prometi que ele podia ficar aqui na floresta comigo. Pois é, este o problema. Enquanto ele permanecer com você, corre perigo. Pois depende de você. Por que de mim? Porque bem, bebê, porque ele não vai me obedecer. Ah, eu adoro esse menino. Adoro como se ele fosse o meu próprio filhote. Então pense no que é melhor para Mowgli e não para você. Será que eu não posso? Não posso esperar até de manhã? Já é de manhã. Vai indo, Balu. Mowgli. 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 É hora de levantar. Olá, Balu. Olá. Ei, esfregue esse sono dos seus olhos. Você e eu vamos fazer um grande passeio. Legal. Nós vamos nos divertir um bocado. É claro. Vamos, vamos sim. Bem, vamos andando, menino. Até mais tarde, Bagheera. Bem, até logo, Bagheera. Ei, Balu, temos muito o que fazer. Até logo, menino. E boa sorte. Vamos, Balu. Acho que agora já aprendi. Eu uso necessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. Por isso que essa vida eu vivo em paz. Por isso que essa vida eu vivo em paz. Deixa comigo, eu gosto de ser urso. Pra onde vamos, Balu? Bem, para um lugar novo e eu... Ah, não me importo, contanto que esteja com você. Mowgli, eu... Ouça, Mowgli, eu tenho que lhe dizer uma coisa. Dizer o quê, Balu? Ah, não vai ser fácil. Ah, como foi que Bagheera falou mesmo? Ele disse... Mowgli, será que você se casaria com uma pantera? E eu acho que nem sei do que você está falando. Ah, Mowgli...
sabe? Será que você não entendeu ainda que é humano? Eu já não sou mais, Balu. Sou um urso como você. Meu amiguinho, ouça o que eu digo. Vamos, vamos, Balu. Ora, Mogli, não, pare com isso. Quero lhe dizer uma coisa, presta atenção. O que houve, papaizinho urso? Ouça, Mogli, eu estou tentando lhe dizer a manhã inteira. Eu tenho que te levar de volta para a aldeia de homens. Aldeia de homens? Escute, eu posso explicar. Você disse que era meu amigo. Tá, acredita em mim. Você é igual a Bagheera. Ah, espere um instante. Tá indo longe demais. Ei, Mogli, onde é que você vai? Espere um pouco. Pare. Espere. Espere, não se souber, amigo. Mogli. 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 E agora, o que aconteceu? Olha, você tem que acreditar em mim. Bagheera, escute, eu usei as mesmas palavras que você usou e ele fugiu de mim. Mas vamos, não fique parado aí. Vamos nos separar. Nós temos que encontrá-lo. Ah, se acontecer alguma coisa com esse pimpolho, eu nunca me perdoarei. Eu tenho que encontrá-lo. Mogli! Mogli! Esse ridículo Coronel Hardy. Campanha no compasso! Esse nosso batalhão é uma instituição. É um batalhão que tem tradição. Um, dois, três, quatro. É uma instituição. É uma instituição. Patrulha da selva. Baixando sem parar, na floresta caminhar. Vamos só fazer o nosso dever. Comando a tropa aqui. Vamos, diga logo, quem gritou? Fui eu, coronel. Oh, o que pretende o senhor assumindo meu comando? Altamente irregular. Oh, coronel, desculpe, mas eu preciso da sua ajuda. Ora, isso é completamente impossível. Nossa marcha é muito importante. Mas é uma emergência, coronel. Temos que encontrar o menino. Menino? Que menino? Muito interessante. Aquele que eu estava levando para a aldeia de homens. Ótimo, lá é o lugar dele. E agora, se me permite, senhor, gostaríamos de prosseguir nossa marcha. Não, não, você não compreendeu, Hattie. Ele está perdido. Ele fugiu. Que bela notícia. Ora, bem feito para aquele filhote de gente. Mas Shere Khan, o tigre, na certa vai seguir os rastros do menino. Shere Khan, bobagem, meu velho. Shere Khan deve estar a muitas léguas daqui. Sinto muito, Bagheera. São os azares da guerra com os quais não se pode lutar. Isso já foi longe demais. Longe demais. Ora, espere um pouco, seu velho gordo e fanfarrão. Ô, Dom Freire, quem está fazendo fora de forma? Não interessa. Como se sentiria se o nosso elefantinho se perdesse na floresta? O nosso perdido? Mas, minha querida Godofreda, isso é um caso inteiramente diferente. Hã? Diferente completamente. Este filhote de homem não é diferente de nosso filhote. E agora ajude a encontrá-lo, senão eu vou assumir o comando. O quê? Uma fêmea comandando o pelotão? Isso é um absurdo! Papai, filhote de homem é meu amigo. Ele precisa da nossa ajuda. Ajude, papai. Por favor. Ora, não se preocupe, filho. Seu pai já tinha um plano em mente para encontrá-lo. Hã? Claro que tinha. Companhia! Esquerda! Volver! Voluntários para uma missão especial queiram dar um passo à frente. Ah, isso é o que eu gosto de ver. Devoção ao dever. Ouçam, vocês voluntários vão procurar o menino perdido.
Muito obrigado, coronel. Não temos tempo a perder. Sim, sim. Corneteiro, quando avistarem o menino, você deve tocar sua corneta 3 vezes. Sim, senhor. Agora não, soldado. Desculpe, senhor. Tenente, nossa estratégia deve ser um elemento de surpresa. Você levará um pelotão e protegerá o flanco direito. Sim, senhor. E eu conduzirei o outro pelotão para o flanco esquerdo, certo? Muito bem. Ordinário! Marche! Elemento de surpresa. Ah, já sei. E agora, vamos ao meu encontro com o menininho perdido. Você? Sim, menino. Que prazer em vê-lo outra vez. Ah, vai embora. Me deixe em paz. Ah, deixe-me olhar para você. Não quer que eu olhe para você? Então, olhe para mim. Eu não. Eu sei o que está querendo fazer. Sábia? Ah, quero dizer, você não confia em mim. Não. Então nada posso fazer para ajudar. Você quer me ajudar? Sim, é claro. Eu posso dar um jeito para que você nunca tenha que sair da floresta. Como é que você vai fazer isso? Ora, eu garanto que tenho os meus próprios meios. Mas antes, você tem que confiar em mim. Eu não confio em mais ninguém. E tem toda a razão. Não vá pensar que eu sou como os seus amigos, aqueles amigos ursos. Você pode confiar em mim. Venha a mim, só a mim confiar. Somente em mim. Fique quieto assim. E saber que é melhor eu estar em redor. Vem que a minha amizade mais que eterna será, e o meu abraço é o mais apertado que há. Está roncando? Desculpa. Vem a mim, só a mim, confiar só em mim. Ora, isso é. Eu já vou descer. Quem é? Que deseja? Sou eu, Shere Khan. Quero falar com você, se me permite. Shere Khan! Mas que surpresa! É mesmo, é? Eu só ia passando. Desculpe-me se interrompo alguma coisa. Oh, não. Não é nada, não. Eu pensei que talvez estivesse entretendo alguém lá em cima, nos seus rolos. Rolos? Alguém? Oh, não. Eu só estava me enrolando para a minha cesta.
Mas você estava cantando para alguém. Quem é, Carla? Eu estava cantando para mim mesma. Verdade? Eu tenho uma sinusite. Que pena. Você não faz ideia. É uma coisa horrível. Eu não posso comer, eu não posso dormir. Por isso eu canto para mim mesma para dormir. Você sabe, auto-hipnose. Eu vou lhe mostrar como funciona. Oh, venha a mim. Eu não quero me aborrecer com isso. Não tenho tempo para essas tolices. Numa outra ocasião. Quem sabe? Quem sabe. Mas no momento eu estou procurando um menino. Menino? Que menino? O que está perdido. Onde você acha que ele deve estar, Carl? Sei lá. Eu acho que você deve saber. Eu creio que você não se importa de me mostrar os seus rolos, não é, Carl? Oh, claro que não. Nada aqui e nada aqui. Minha sinusite. É mesmo? E agora, me mostre o meio. O meio? Oh, o meio. Não tenho nada aqui no meio. Nada. Bem, se por acaso você avistar esse menino, trate de me avisar primeiro. Compreendeu? Eu já compreendi. Juro por tudo que é mais sagrado. Eu sei. E agora tenho que continuar procurando aquele pobre menino indefeso. Oh, e a quem ele pensa que engana? Menino indefeso. Oh, esse tigre é um sem-vergonha. Pegar aquele pobre menininho indefeso. O pobre menino indefeso. Você me enganou, cara. Disse que eu podia confiar em você. É como você disse. Não se pode confiar em ninguém. Se nunca mais encontrar aquele menino outra vez, eu não me perdoarei jamais. Ai, minhas cadeiras. Ei, meu chapa, qual é a nossa jogada? Tô por fora, qual é a sua jogada? Já morei, vamos nos mandar pro outro lado da floresta. Lá tem sempre um movimento, um embalo legal, tá? Ah, papo furado, daquele lado tá tudo morto. Tá morto é programa pra nós. Muito engraçado. Tá bem, então qual é a jogada? Tô por fora, qual é a sua jogada? Olha, meu chapa, primeiro eu disse qual é a nossa jogada. Aí você disse, tô por fora, qual é a sua jogada? Então eu disse, qual é a jogada? Você disse, qual é a jogada? Qual é a sua jogada? Vamos fazer um programa. Tá bem, e qual é a jogada? Como é que pode? Lá vem você outra vez com a mesma ladainha. Já morei, desta vez eu morei no duro. Morou mesmo? Então qual é a jogada? Parem com isso, olhem. Vejam o que vem vindo pra cá. Ei, mas que negócio é aquele? Mas que monte de ossos esquisitos. É, mas aquilo vem caminhando por si mesmo. Então qual é a jogada? Não sei, não. Ei, não comece esse papo furado outra vez. Vamos lá. Vamos tirar uma onda com essa coisinha esquisita, esse esqueleto ambulante. Vejam. Ele tem pernas de cegonha, legal. São de cegonha, sim, mas estão faltando as penas. Pode rir. Rio, eu não ligo. O que que há com ele? Acho que nós engrossamos. Nós só queríamos tirar uma ondinha com ele. Ora, olhem só pra ele. O pobrezinho está triste. A barra dele deve andar meio pesada. É, senão ele não viria parar aqui. Oi, garoto, espera aí. Oi. Quero ficar sozinho. Ora, vamos, o que é que há? Até parece que você não tem nenhum amigo no mundo. Não tenho.
Você não tem mãe nem pai? Não, ninguém me quer por perto. É, sabemos o que é isso. Ninguém nos quer por perto também. Podemos não ter boa aparência, mas temos coração e sentimentos também. E para lhe provar isso, vamos deixar você entrar em nosso grupinho. Garoto, queríamos fazer de você um abutre honorário. Obrigado, mas eu prefiro continuar vivendo sozinho. Ora, essa, escute. Todo mundo tem que ter amigos. É. Ei, turma, somos amigos dele? Somos nós, os amigos de todos vós. Na solidão. Extraordinário. E obrigado por deterem a minha vítima. Ora, não foi nada, Alteza. Saca a ficha, vamos embora. Fuja, amigo, fuja. Fugir? Por que devo fugir? Por que deve fugir? Será possível que você não saiba quem sou eu? Conheço você muito bem. Você é Shere Khan. Precisamente. Então você deve saber também que todo mundo foge de Shere Khan. Ora, você não me assusta. Eu não vou fugir de ninguém. Oh, você é pequeno, mas corajoso. E por isso vai merecer que eu lhe dê uma chance. Olhe, eu vou fechar os olhos e contar até 10. Isso torna a caça mais interessante. Para mim. 1, 2, 3, 4. Você me faz perder a calma. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seu imbecil! Não, pegou o tigre pelo rabo, olha. E é melhor não largar nunca. Olha o seu bobalhão! Chega mais uma vez, garoto. Bota pra quebrar, vamos lá. Malu, me ajuda! Alguém trate de ajudar esse menino. Vamos lá, pula. Ele está salvo. Salve o rabo dele, Balu. Tá brincando? Ele tem dentes na outra porta. Você vai me pagar por isso. Fogo! É a única coisa que mete medo no tigre. Você pega o fogo, nós fazemos o resto. Vamos tacar o bico nele! Não se metam nisso, seus abutres idiotas! É cocotaria, não é? Vamos lá, pessoal, puxa o bigode dele. Thank you.
Espere, pessoal. Parece que não é hora para isso. Vejam. Balu, levante-se. Por favor, levante-se. Mowgli, procure entender. Bagheera, o que está havendo com ele? Seja corajoso, como Balu foi. Então quer dizer... Oh, não. Balu... Vamos, vamos. Eu sei como se sente. Mas você deve se lembrar, Mowgli. Ninguém teve maior devoção do que aquele que deu a vida por um amigo. Quando forem lembrados os grandes feitos desta floresta, um nome surgirá acima dos outros. Nosso amigo. Balu, o urso. O discurso é para mim. A lembrança do sacrifício e da bravura de Balu ficará eternamente gravada em nossos corações magoados. Bonito. Este lugar onde Balu tombou será sempre um lugar sagrado nesta floresta. Pois aí jaz uma das mais nobres criaturas do mundo. Eu só queria que minha mãe ouvisse isso. É melhor irmos agora. Venha, Mowgli. Ei, não para agora, Bagheera. Estava bonito. Fale mais, muito mais. Hã? Ora, seu mentiroso, seu impostor. Eu estou farto. Balu, você está bem? Ah, eu? Ah, claro que estou. Eu nunca me senti melhor. Você nos deixou preocupados. Ah, eu só estava no intervalo. Quer dizer, eu estava descansando. Mas o tigre foi mole. Que bom, papai urso. Acho que vamos sentir muita falta do nosso amiguinho, não é? É. Mas então, qual é a jogada? Não sei, não. Ei, não me venha com esse papo furado outra vez. Ah, Bagheera, você perdeu a melhor parte. Você devia ver como eu me servi do velho tigre com minha esquerda bem na cara dele. Tem uma grande surra. Quer saber de uma coisa? Nós somos uma boa dupla. Pode deixar comigo. Isso mesmo. Ninguém mais vai ter a audácia de se meter conosco outra vez. De homens? Não, não, digo aquilo. Não queira saber disso, elas só trazem encrencas. Espere aí, nunca vi isso antes. Pois agora já viu, vamos embora. Eu já volto, quero ver isso de perto. Mowgli, venha cá. Ah, Balu, deixa ele ver melhor. O meu pai vai pra floresta. Minha mãe vai cozinhar. E eu vou encher o pote pra ter água pra lavar. Pra lavar, pra lavar. E eu vou encher o pote pra ter água pra lavar. Mas eu vou me casar um dia e uma filha vou criar. E ele irá encher o pote pra que eu possa cozinhar. Ela fez aquilo de propósito. É evidente. Ah!
Volte, volte. Vai indo, vai indo. Foi fisgado. É, isso era inevitável, Balu. Ele não podia fugir disso. Tinha que acontecer. Mowgli está no lugar dele agora. Ah, você tem razão. Mas ainda acho que ele daria um urso formidável. Bem, vamos indo, Bagheera. Vamos voltar para o nosso lugar. E cante comigo. Eu uso necessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. Eu digo necessário, somente o necessário. Por isso é que essa vida eu vivo em paz.